Pessoal, já vai deixando o like. E se no final do vídeo gostou, se inscreva no canal. E caso não gostou, deixa o dislike. E comenta o que devo melhorar e quais temas trazer. Me diz nos comentários qual o seu herói preferido no Bangas e por que ele é bom. Espero que gostem da gameplay. Este é um vídeo sem cortes. Aproveitem! Das flores de uma fiola em cana. Como se atreve? Aliado eliminado. Meu bom! Experimente essa magia. Aliado eliminado. Reúnam-se.
você conhece a linguagem das flores de uma fiola em cano? O meu irmão? Seu time destruiu uma torre! Achar o meu irmão? Outro! Abateu o morte! Inimigo eliminado! Dupla E!
eliminação. Eliminação. Afinal, eu sou a melhor aluna da academia. Se pelo menos eu fosse livre. Glorioso! Seu time destruiu uma torre. Seu time destruiu uma torre. Experimente essa magia. Achar o meu irmão? Seu time destruiu uma torre! Você conhece a linguagem das flores de uma fiola em cana? Como se atreve? Espera. Experimente essa magia. Pelo menos eu fosse livre.